Ele é caseiro, eu já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima, bem fácil de ser feito e vale muito a pena você fazer ele para estar fazendo o seu sabonete. Ele sai bem mais em conta. Então 500 ml, 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu também já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima, é bem fácil de ser feito, só leva 2 ingredientes. E tem os nossos ingredientes opcional, que é a essência. Eu vou estar utilizando um pouco de essência dessa daqui. Lembrando que eu já ensinei a fazer vários tipos de essência aqui no canal. Vou deixar passando uma playlist aí em cima só com receita de essência. E o corante. Ó, esse corante ele é caseiro, eu já ensinei a fazer aqui no canal também. Vou deixar passando nesse card aí em cima, só levar um ingrediente. E você pode estar utilizando também o corante alimentício aí. Eu vou iniciar na minha bacia, pessoal. Ó, vou vir adicionando aqui o detergente. E vou mexer bem para já incorporar aqui a nossa água. Olha a consistência desse detergente aí, ó. Mais uma mexida. Já mexi aqui. Agora eu vou vir adicionando bicarbonato. Eu vou adicionar ele aos poucos, que ele já vai engrossar nesse momento aqui, ó. É bom você mexer até dissolver completamente. Parecido com detergente, na textura do detergente. Eu vou terminar
de adicionar. Agora eu vou mexer até dissolver completamente aqui o bicarbonato. Bom, já mexi bem aqui, pessoal. Consistência dele, olha como tá aqui, ó. E caso você queira, ele já tá na consistência do sabão líquido que vende no mercado aí, ó. Caso você queira ele com mais consistência, você pode estar adicionando um pouquinho de sal também, ou fazendo uma salmoura. Eu vou estar adicionando aqui agora um pouco de essência, ó. Não vou medir uma quantidade exata, vou colocar um pouco aqui. Só para dar um cheirinho aí no nosso sabonete. E agora eu vou colocar um pouquinho de corante. E para mim não acrescentar mais uma quantidade grande de líquido aqui, eu vou estar colocando esse corante alimentício, que eu vou usar uma quantidade menor. Eu vou mexer aqui agora. A gente vê se precisa adicionar mais um pouco. Dá uma borrifada aqui no, nessa espuma. Ficou um tom de rosa bem clarinho aqui, ó. Ele ainda tá dissolvendo o corante. Eu vou estar adicionando agora para vocês verem a eficácia do nosso corante caseiro. Vou estar adicionando um pouquinho dele, ele já colore bem mais que o alimentício aí, ó. Não coloquei muito, botei só um pouquinho aqui. Ele já coloriu bem. E eu vou estar adicionando aqui para vocês verem como engrossar mais. Eu tô adicionando um pouquinho de sal. Lembrando que o ingrediente, o sal aí, pessoal, é um ingrediente à parte dos ingredientes que eu já tinha falado para vocês. É só mesmo se você quiser um sabonete aí bem mais grosso. Eu vou estar adicionando aqui uma colher de sopa. Vamos ver a eficácia dele aí, ó. Engrossadinha mais aqui, deu uma leve engrossada. Eu vou tá colocando só mais uma colher para não ficar também um sabonete que resseca muito as mãos aí, só mesmo para ele dar mais uma engrossada aí, ó. Ó, já mexi bem aqui, pessoal. Vou vir borrifando um pouquinho de álcool para tirar essa espuma e vou estar mostrando a vocês aqui a consistência que ficou nosso sabão aí, ó. Dele aí, pessoal. Lembrando que, como eu falei para vocês, você pode estar engrossando mais com sal aí, ou se você quiser também, já tem um produto que ele é próprio para engrossar, que é a amida. Eu já ensinei a fazer a amida aqui no canal, deixar passando nesse card em cima. Agora eu vou engarrafar aqui o meu sabonete. Lembrando que, se você tiver aquelas garrafinhas de colocar para apertar, você pode colocar nelas, que fica ótimo aí para você tá deixando na pia ou tá deixando no banheiro para lavar as mãos aí. Agora eu vou engarrafar ela aqui. Vocês vão ver aí certinho. Thank you.
Já engarrafei aqui, ó, rendeu mais de 2 litros. Esse vaso é de 1,5 litro. E aqui é de 1 litro, então esse deu mais um pouquinho que meio aí. E ficou muito bom nosso sabonete, muito cheiroso. Você pode deixar ele bem mais cheiroso, a depender da essência que você colocar. E pode acrescentar amida também para ele tá grossando bem mais aí. Então tá prontinho para o uso, é só você colocar no recipiente e colocar nas pias, no banheiro, onde você quiser. Deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse sabonete, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa seu pedido de vídeo também, lembrando que esse vídeo foi atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu esse vídeo aí foi a Maria, como eu já falei lá no início. Então façam como a Maria, peça seu vídeo. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos e ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!